Será que tá frio, hein, gente? Ó, tem que ficar sempre quentinha. Olha a neblina que forma em cima do rio aqui, ó. Olha só. É, nós estamos iniciando o inverno. Ainda não tá no inverno, né? Estamos bem iniciando o inverno. E já tá fazendo muito, mas muito frio. Agora mesmo tá quase 2 graus agora de manhã. E a neblina ainda tá por cima do rio. Guten Morgen. Olha, gente, que peixão. E uma âncora ali, ó. Eita, peixão. Oi, coisinha linda. Não tem pão não pra você, não tem não. Vem pertinho de mim, meu Deus do céu. Gente, as pombas aqui, o suíço não é muito fã de pomba não, tá? Pra eles são ratos voadores. Mas tem uma coisa interessante sobre as pombas, né? O cocôzinho delas é muito perigoso, né, gente? Transmite uma doença aí que pode levar à morte, né? Mas é linda, não é? Olha só isso. Tchau! Não tem medo da gente, não. Eles são acostumados com as pessoas, né? Ah, nem voa, passa do meu ladinho aqui, nem voa. Mas é porque as pessoas aqui respeitam os animais, né, gente? Então, eles sabem que nada vai acontecer, então eles são bem. Eles não são selvagens, não. Eles são muito dóceis. Vou dar um close aqui. Olha só a neblina. E os patinhos, ó. Então é isso. Vamos lá para um vídeo de achados. Gente, peraí, eu vou lá de novo. Eu parei aqui para olhar o sofá. Aí a mulher já tava olhando. Viu, gente? Suíça. Agora eu vou entrar em detalhes para vocês. É um sofá muito lindo mesmo. Ela achou lindo também. Só que aí que a gente chegou aqui, né? Ó, tá com a molhou também. Aí a gente tocou no sofá aqui. É um material ótimo. Gente, esse sofá é caro, sabe? A gente conhece, né? Quando a gente olha nos móveis aqui. Mas ele já tá molhado. Então, isso aí. Aí a mulher telefonou pro marido dela agora e falou que tá um pouquinho molhado. Ele falou: não, então não dá. Porque aqui agora começou a época do frio. Como é que a gente coloca um sofazão desse pra secar, né, gente? Não tem como, né? É uma pena. Então ninguém vai levar mesmo. Uma pena, porque é uma cor muito linda, muito bonito, estofado, muito bem feito. Olha só, gente. Um sofazão aqui de couro. E eu acho que esse sofá é de uma casa que eu limpo aqui. Casa não, um apartamento, sabe? Ó. Porque tem os gatos arranham tudo. Eu acho que é de lá, sim. Eu tô indo limpar esse apartamento agora. Vou ver. Se for de lá, eu vou saber. Mas é um sofazão de couro. Olha só o que eu encontrei aqui. Garrafas de vinho, vaso. E aqui. Quando colocam assim numa mesa, mesmo que tá sem a plaquinha, talvez molhou, né? O vento levou. Mas a gente sabe que é para alguém levar, tá, gente? Tem escorredor de plástico aqui para pratos. Muitas canequinhas. Olha só, vaso. Esse aqui é muito bonitinho.
E até aquela máquina de fazer gás, ó. Modelo mais antigo. Mas se colocou aqui para doação é porque ainda funciona, né? Olha que legal. Uma cômoda aqui. Olha só. Grátis. E tá muito bonitinha. Ó. Tá bem bonitinha. Tomara que alguém leve antes que a chuva volte, né, gente? Tem 2 dias que não chove, então provavelmente alguém vai aproveitar. Que bom, tomara, né? Bom, aqui eu sempre encontro muitas coisinhas, né? Então, olha só. Ontem eu passei por aqui e não tinha nada, gente. Hoje é domingo e eles colocaram isso aí, ó. O estrado de cama de casal. A cama embaixo aqui, ela tá desmontada. Colchão. E tem uma cômoda ali. A cômoda é bonita, né? Ali tem uma caixa também com fondue. Olha só a cômoda por dentro. Ela tá inteirinha ainda, ó. Não tá quebrada. Tá bem inteirinha, tá muito bonitinha. Aqui atrás não tem nada? Não. Ali na frente que eu vi outras coisas. Eu vou lá mostrar pra vocês. Vamos lá. Olha só, a gente não tá encontrando muita coisa mesmo, não. Só tá diminuindo, né? Mas aqui eu vi uma cadeirinha e dois tapetes, um tapete grandão aqui, ó. Toda vez que eu passo nessa rua tem coisas aqui, né? E hoje essa cama aí, ó, de jardim. Muito boa essa cama. Colocaram uns brinquedinhos ali em cima, vamos ver, gente. Olha uns brinquedinhos pequenininhos, ó. Aviãozinho, bonequinho. Tem um aqui até dentro do saco. Ah, esse aqui é pra prender na toalha ou fazer lembrancinha, né? Chegar alguém em casa, sabe? Eu sempre tenho essas coisinhas em casa, ó. A gente prende recadinho, alguma coisa quando recebe visita em casa. Essa é a folha tradicional do outono, né? Ó, o barquinho. Aqui do outro lado também tem outro, ó. Tem um dinossauro. Esse dinossauro, ele é pesado. Meu menino gostava muito desses brinquedos e não é baratinho não, viu? Eu tenho alguns, mandei, levei para o Brasil para minha sobrinha. Tem um mosquitinho aqui, mosquitão. Ó, brinquedinho de bebezinho. É isso, só alguns brinquedinhos aqui. Eu acho que todos estavam dentro daquela caixa ali. Ah, tem mais aqui. Eu passei direto e não vi. Olha só. É uma fazendinha, um jardim. Acho que é um jardim, né? Tem ali uma fonte. É uma fonte, ó. Com a luminária. É uma pracinha, igual uma pracinha, né? Com a fonte e tudo. Então, ah, fazia parte ali. Eu acho que deixaram do lado de fora ali para chamar atenção, para alguém levar, não sei. Ali embaixo tem mais coisas. Vou tentar falar menos, tá, gente? Porque eu falo muito, né?
E tem gente que tava aí criticando, falando já que eu falo muito. O sol tá aqui de frente, é ruim, né? Bom que tem um sofá de jardim, coloca na área, né? De jardim, ó, com as almofadas. E aqui embaixo uma planta, um pinheiro, ó. Um pinheiro aí. Gente, olha o que tem aqui de graça. Ó, fizeram até o desenho de um gatinho ali. Uma máquina de costura. E ela, olha, da antiga, mas ela é daquela completa. Quem sabe costurar e sabe quais são os pontos, né? Eu acabei de sair do lava-jato, ó. Fui secar ali, ó. Desculpa, gente. Ó, muito boa. Ela já vem com o armário, né? Viu só? Ó, eu tava ali, ó. Tava igual aquele homem ali secando a porta e sujou meu dedo. Muito bom, né, gente? Esses dias tá fazendo muito frio, mas não tá chovendo não, ainda bem, né? Mas pra não ser destruído, eles podem levar também no brochó. E aí alguém aproveita, mas é uma máquina muito boa, hein? Olha que legal. Gente, faz tempo que eu tô vendo isso aqui, ó. Uns 10 dias. Mas o caminhão de lixo não passa, não pega, gente. Ó, dá pra ver que é uma barraca aqui desmontada. Esse aqui tá com selo. Essa bicicleta aqui pra criança, ó, isso aqui é tão útil. Esse gancho que a gente coloca na nossa bicicleta e puxa a criancinha, sabe? E aqui tem duas patinetes, olha só, que dó. Duas patinetes infantis e a cadeirinha que coloca na bicicleta. Uma garupinha, né? Então tá aí, ó, jogada, né? Pega chuva e tudo. Esse aqui, uns dias atrás, eu vi vendendo por 80 francos. Mas tá assim, a jogada, pra quem quiser levar. Olha só, gente, tá chovendo muito aqui. Mas isso não impediu as pessoas de colocar as coisas aqui, não, pra doação. Tem uma cama com o colchão, tudo completo, né? Uma cama de casal e uma de solteira. Vamos ali do outro lado que eu vi uma mala, peraí. Olha ali, ó, uma mala ali. Começou a chuviscar. Um frio. Olha só, é uma mala grande. Uma mala de viagem, ó. Só não vou abrir, tá, gente? Mas dá pra ver, né? Uma mala bem grande mesmo. E tá aqui. Mesmo na chuva, as pessoas não pararam de colocar, não. Eu encontrei menos quantidade, mas não pararam, não. Lá na frente mesmo, vi outras coisas. Eu vou estacionar o carro mais lá na frente pra gente procurar ali. Peraí. Aqui atrás eu vi um aspirador de pó. Mesmo na chuva, gente, olha isso. O aspirador de pó, daquele que não precisa do saquinho, né, do filtro. Tem também uma balança, olha só. Vê quantos quilos. É esse porta-retrato aqui, muito lindo, ó, gente, formato de círculos. Tem espelho também. E esse aqui também. Ah, são espelhos, olha só que gracinha. Espelhos em círculo, olha. Aí monta do jeito que quiser na... É um conjunto, né, na verdade, ó. Tem a foto e os espelhos e monta na parede. Muito lindo, não tinha visto. E o aspirador é uma pena, né? É molhado assim na chuva, olha só. Logo ali na frente. Tem umas cadeiras ali. Wollen Sie nicht? Nein. Sind schön. Ganz schön. Sehr schön. Oh, starke. Ja, genau. Und starke. Ja. As cadeiras são boas, mas tá muito molhada. Ah. Isso aqui coloca casaco e tudo, sabe, gente? Deixa eu virar do outro lado pra vocês verem aqui.
Olha só esse que coloca na parede e coloca os casacos. Aí ela veio aqui, ela tirou ali do lixo aquela cama de passar roupa, a tábua. As cadeiras são muito boas, gente, muito boa mesmo, bonita, mas já tá molhado. Então é difícil alguém pegar, né? Uma mesa, mas os pés estão desmontados ali. Ali tem mais uma cama, né? Uma cadeira. Olha só, gente, pneus. Aqui, ó. Tá no saco plástico. Ou eles colocaram já a etiqueta para ser destruído. Isso aqui não é para ser destruído, não. Isso aqui tem um lugar certo para levar, para reciclagem. Alguém não sabe, né? E fez isso. Olha só um brinquedinho deixado aqui. Eu acho até bom eles deixarem essas coisas assim, gente. A gente sabe que não é uma criança que deixou, não, tá? Eles deixam assim para ver se alguém pega. E aqui é bom porque é um conjunto habitacional, ó. São muitos prédios. Tem muitos estrangeiros ou pessoas mais humildes, sabe? Então eles deixam assim mesmo pra... Ali, ó, peraí. Bem pertinho do lixo, tá vendo? Então foi deixado mesmo, tá? Então eles deixam assim pra algum vizinho mesmo aproveitar, né? Bom, né? Ali na frente tem uma mesa preta e umas coisinhas ali. Vamos ver lá. E aí... Ai, vamos ver se é bom, né? Se dá pra aproveitar. Olha só. Uma mesa muito bonita. Preta. De vidro também aqui em cima. Um vidro fumê. Um vidro preto, ó. Tá aqui com um papelzinho escrito grátis. Tempered, a marca da mesa. Ali acho que é só papelão. Mas aqui tem uma mesa, tá bom, né? Tá bem bonitinha essa mesa. Não é muito grande, não. Acho que dá quatro lugares, quatro, seis lugares. Mas ela tá bonita. Tomara que alguém aproveite, né? Bom, eu vou terminar o vídeo aqui. Porque eu não encontrei muita coisa. Mas espero que vocês tenham gostado. E um lindo dia pra vocês, tá bom? Beijo, beijo!